Então, para terminar essa edição do nosso curso de termodinâmica, eu gostaria de desenvolver a ideia da entropia como uma manifestação da probabilidade dos estados, né? Que é uma ideia desenvolvida por Boltzmann, né? Então, eu gostaria de falar então de entropia e probabilidade. O que a gente vai fazer é pensar em um sistema muito simples, certo? Vamos pensar num sistema que é constituído de partículas que tem só dois estados, tá? E eu vou pensar num sistema que é uma moeda, um conjunto de moedas que pode ser cara, ou na verdade o contrário, sei lá, ou coroa, né? Que eu vou representar por um a cara, e por um o, coroa, simplesmente, né? Porque os dois começam com C, então para não ficar confuso. Vamos pensar inicialmente que a gente tem três moedas. Então, essas minhas três moedas, moeda 1, moeda 2, moeda 3. Quais são as maneiras que eu consigo organizar elas, né? Todas as maneiras que eu consigo organizar as moedas. É assim, a moeda 1, então, eu vou fazer rapidamente. Então vamos pensar nos estados que correspondem a cada uma dessas configurações. Nota, se a gente tem três moedas e cada uma tem dois estados, eu tenho 2 na 3, que é 8 possíveis combinações entre essas moedas, né? Vamos pensar em quais são os estados. Então, aqui tem três caras. Então, aqui já está implícito 0 coroa. Não vou colocar, vou botar só os caras, né? Porque uma vez que eu coloco o número de caras, eu já estou dizendo quantos são o número de coroas. Então, o estado está completamente representado pelo número de caras. Aqui eu tenho duas caras. Aqui eu tenho uma cara. Aqui eu tenho uma cara. Aqui eu tenho duas caras. Uma cara. Uma cara. 0 cara, tá? Agora nota o seguinte: tem mais de uma maneira. Aqui é duas, certo? Uma, duas. Tem mais de uma maneira de eu obter duas caras. Tem só uma maneira de eu obter três caras. E tem uma, duas, três. Três maneiras de eu obter uma cara e uma maneira de eu obter zero cara. Então a gente diz que eu tenho uma maneira, vou colocar assim, de obter uma cara. Eu tenho três maneiras de obter duas, três maneiras de obter uma maneira de obter zero. Então a gente diz que cada um desses estados tem essa multiplicidade. Que eu vou representar por um ômega maiúsculo. Então, por exemplo, o estado duas caras, tá? Ele é chamado
um macro-estado. Por que que ele é chamado de macro-estado? Porque macroscopicamente, fazendo uma analogia com os sistemas microscópicos, com os que a gente vai falar depois, né? Ele é representado ou ele é medido, digamos assim, é caracterizado por tendo duas caras. Não interessa quais são os microestados. Que constituem esse macroestado, ou seja, poderia ser A, O, A, O, A, ou A, A. Quer dizer, cada uma das moedas poderia estar, eu poderia ter uma configuração entre as três moedas que fosse essa, essa ou essa. Todos esses três microestados corresponderiam ao mesmo macroestado. Então aqui seria a moeda 1. A moeda 2, a moeda 3, certo? A maneira que cada uma delas está configurada. Então, esse macroestado 2A tem multiplicidade 3. Então, porque a ele correspondem três microestados, certo? Então, a multiplicidade de um macroestado é o número de microestados que correspondem a ele. Por que isso? Porque imagina que eu tenho várias moedas idênticas, certo? Se eu coloco elas num recipiente e chacoalho o recipiente para que as moedas mudem de estado, no final das contas, o que que eu posso fazer? Só contar quantas tem cara, quantas tem coroa. Eu não consigo mais identificar quem é quem, e também não me interessa isso, né? Por que que eu estou falando isso? Porque eu estou fazendo uma analogia com um sistema físico. Por exemplo, um gás. Eu não sei, não tem como eu identificar as diferentes partículas que compõem o gás, né? Elas são indistinguíveis, né? Isso quer dizer que eu só posso contar quantas tem num estado, quantas tem no outro. Como esses tem várias maneiras de colocar as partículas numa certa configuração que vai representar um macroestado, isso vai fazer com que alguns estados sejam mais prováveis que outros. Eu vou desenvolver um pouco melhor a ideia. Então, a gente tem a multiplicidade. Vamos colocar assim, eu vou representar o estado, a multiplicidade do estado pelo número de caras, tá? Porque, de novo, uma vez que eu tenho número de caras, eu tenho número de coroas. Então, a multiplicidade do estado, três caras, é 1. A multiplicidade do estado duas caras é 3. A multiplicidade do estado uma cara é 3. A multiplicidade do estado zero cara é 1. Nota, a soma de todas as multiplicidades, que é 8, né? É o número de combinações que eu posso fazer com três moedas. Certo? Se eu quisesse descobrir qual a probabilidade de eu obter o estado com duas caras, é a multiplicidade do estado dividido pela multiplicidade total. Vou botar assim, que é a soma de todas. Ou seja, 3 oitavos. Por que isso? Porque todos os estados, todos os microestados, são igualmente prováveis. Por quê?
porque eu estou supondo que as partículas são idênticas, né? No caso, as minhas moedas são todas idênticas. E cada vez que eu balanço a caixa, quer dizer que eu permito que elas mudem de estado, elas têm a mesma probabilidade de cair cara ou coroa. Então, todas as combinações vão ter a mesma probabilidade. Acontece. Então, qual é a probabilidade? Vamos pensar assim, qual é a probabilidade de três caras? Um oitavo. Qual é a probabilidade de duas caras? Três oitavos. Qual é a probabilidade de uma cara? Um oitavo. Qual é a probabilidade de zero cara? Desculpa, aqui é três oitavos também, né? Um oitavo. Qual é a soma das probabilidades? 1, 3, 3, 1, 8, 8, que é 1. Por que que o estado com duas caras é mais provável que o estado de três caras? Porque existem três maneiras diferentes, dentro das combinações que são todas igualmente possíveis, existem três maneiras diferentes de eu chegar nesse macroestado. Mas só uma de eu chegar nesse. Certo? Por quê? Porque aqui eu estou exigindo que todas estejam voltadas para o mesmo lado. E só existe uma maneira de fazer isso, né? Não existem duas maneiras de colocar todas as moedas com a cara para cima. Mas existem três maneiras de colocar duas moedas com a cara para cima. A primeira e a segunda moeda, a primeira e a terceira, a segunda e a terceira. Qualquer uma delas equivale ao mesmo macroestado. Então, eu chego numa situação em que os diferentes estados têm diferente probabilidade, simplesmente porque existe mais de uma maneira de o sistema chegar a um certo estado, né? Que é as diferentes combinações entre as partículas que compõem esse sistema. Bom, agora vamos fazer o raciocínio, vamos tentar estender esse raciocínio para 100 moedas. Tá? A gente vai tentar desenvolver a ideia. Isso significa 2 na 100 microestados, que é mais que 10 na 30. Então, é evidente que a gente não vai conseguir listar todos os estados, mas vamos pensar no que isso significa. Bom, quais são os estados? Eles são assim. Quais são os macroestados? São assim. Todas para cima. O para cima aqui eu estou falando cara, né? Depois, só a primeira para baixo. Depois, as duas primeiras. Quer dizer, não é as duas primeiras, duas para baixo, né? Estou induzindo vocês a pensar de maneira equivocada. Depois, três para baixo. Depois, todas para baixo. Não interessa quem, aqui eu não estou botando ordem, tá? Isso é importante. A minha maneira de expressar talvez induziu vocês a isso, né? Nenhuma, quer dizer, aqui, a primeira, a segunda, a primeira, a terceira, então aqui tem 100. E mais essa, então tem 101 macroestados. Tá? E a gente quer descobrir, então, qual é a multiplicidade de TN caras. Certo? Bom, então, vamos lá. Qual é a multiplicidade de não ter nenhuma cara? Bom, isso só acontece quando todo o sistema estiver assim. Não tem outra maneira, né? Todas têm que estar para baixo. Então, a multiplicidade desse estado é 1. Só existe uma maneira de conseguir isso. Certo? O próximo. Qual é a multiplicidade de ter uma cara? Bom, pode ser assim.
pode ser a segunda, ou pode ser a terceira, ou pode ser a última. Quais são as diferentes maneiras de ter só uma cara? A primeira moeda, ou a segunda, ou a terceira, ou a quarta, até. Então, tem 100 maneiras. 100 microestados. Tá? Qual é a multiplicidade? Qual é a. Quantas maneiras diferentes eu posso ter duas caras? Bom, agora é assim. Uma vez que eu tenha definido uma delas, né, tem 100 maneiras de eu escolher uma delas como sendo cara. Eu vou ter 99 moedas restantes que eu posso botar em cara. Então, para cada um desses estados, que são 100, certo? Eu vou ter 99 opções de virar uma outra moeda. Digamos que eu estou fazendo isso à mão, tá? Então, eu escolhi a primeira como cara. Agora eu tenho 99 maneiras diferentes de escolher a segunda. Então, essa multiplicidade vai ser 100 vezes 99. Mas como a situação é simétrica, tanto faz eu escolher essa e depois uma outra na sequência, ou escolher a outra da sequência quanto essa, eu divido por 2. Tá? Então, existe maneira. A gente, claro, a gente não poderia fazer com 100, né? Mas a gente poderia fazer com algumas, né? Suponho que são todas idênticas, tá? Não são todas idênticas. Deveriam, mas. Tem três moedas. Eu escolhi a primeira. Eu não sei como estão as outras. Eu escolhi a primeira como sendo cara. Agora, eu ainda tenho duas maneiras de escolher essa ou essa como cara. Então, eu tenho o total menos uma vez de escolher a moeda restante. Então, quantas combinações no total eu vou ter? O número de maneiras que eu posso escolher a primeira, quantas vezes eu posso escolher a primeira? De quantas maneiras diferentes? De três, essa ou essa ou essa. No nosso caso aqui, de 100. Uma vez que eu escolhi a primeira, eu ainda tenho N menos uma maneiras de escolher a segunda. Certo? Então, vai ser 100 vezes 99, no nosso caso, ou aqui, 3 vezes 2, né? Mas tanto faz se eu começasse por essa ou por essa. Vai dar a mesma coisa, não tem ordem, eu não sei qual é a ordem, eu só sei que tem tantas caras, tantas coroas. Então eu preciso dividir por 2 para não contar duas vezes os estados que são idênticos. Certo? Então, continuando. Agora. Três caras. Bom, agora segue um raciocínio semelhante, tá? Quantas maneiras eu tenho de escolher a primeira? 100 maneiras. De escolher a segunda? 99. Né? Porque eu já escolhi uma aqui, então tem só 99. De escolher a terceira? 98. Certo? E aqui, da mesma forma, eu vou dividir por quantas maneiras diferentes eu posso escolher essa configuração. Por exemplo, as duas primeiras, eu tenho duas maneiras de escolher elas. Então, eu vou dividir por 2. Né? Pode ser, sei lá, a I e a J, ou a J e a I, vai dar o mesmo macroestado. Agora, quantas maneiras eu tenho de escolher três moedas? Né? Pode ser a I, a J, a K, ou a K, a J, quer dizer, todas as variações possíveis. Quer dizer, tem três maneiras diferentes. Então, eu multiplico por 3. Tá? Agora, vamos tentar entender qual seria o estado N. Certo?
Bom, o estado N seria qual é a probabilidade de ter N caras, né? Nas minhas 100 moedas. Seria 100 vezes 99 vezes até 100 menos N mais 1, que é o que eu tenho aqui, né? Eu tiro quantas caras eu faço o fatorial, que são as combinações possíveis, até o número de moedas restantes. E depois divido pela multiplicidade. Certo? Então, com N moedas, eu ter N pequeno caras, né? Seria assim. N menos 1, N menos 2, N menos N mais 1 dividido por N fatorial. Tá? Que justamente esse N fatorial que aparece aqui embaixo é quantas diferentes maneiras eu posso obter com a minha escolha de N pequenas moedas, né? Por exemplo, aqui eu estou escolhendo 3, tá? Quantas combinações possíveis eu consigo chegar a 3 caras? 6? Então eu divido por 6 para evitar contar várias vezes o mesmo estado. Certo? Bom, aqui a gente vai fazer um pequeno artifício, né, para melhorar um pouco a notação. Eu vou multiplicar em cima e embaixo por N menos N, N menos 1 até chegar em 1. Quer dizer, eu estou completando o fatorial, certo? Então, isso vai ficar então, em cima eu completei o fatorial, vai ficar N fatorial. E embaixo vai ficar certo? Então a gente tentou rapidamente, né, fazer uma generalização de com N moedas e três poderia ser caras ou coroas, mas quantas diferentes maneiras eu posso obter N caras a partir de N moedas, N grande, né? Em geral, bom, para evitar essa confusão que eu fiz aqui, se costuma escrever isso assim, né? Bom, agora a gente vai poder fazer a análise que queria. Então, vamos calcular qual é a multiplicidade para cada um dos estados, ou para alguns dos estados, tá? Vamos botar aqui o N, fazer diferente agora. E qual é a multiplicidade para 100 moedas? Então, obter N caras, tá? Evidentemente podia ser N coroas, né? Zero caras, uma cara, duas caras, três caras, 10 caras, 20 caras, 50 caras, 80 caras, 90, 99, 100. Porque eu estou fazendo simétrico, né?
Então aqui seriam 100 coroas, 99 coroas, 98 coroas, 97 coroas. Então eu estou fazendo mais ou menos simétrico para a gente ver o que acontece. E daí é simplesmente aplicar essa fórmula com o n grande 100 e o meu r aqui é o n pequeno, né? Então aqui é 1 para 1 é 100, para 2 é 4.950. Para 3 é 161.700. Para 10 é mais ou menos 10 na 13. Para 20 é mais ou menos 10 na 20. Para 50 é 10 na 29. Para 80, que corresponde ao 20, né? Para 90. Para 99, para 100. Então, bom, essa é a situação em que eu queria chegar para a gente discutir isso, né? Se eu perturbo o sistema, então o perturbando que eu estou querendo dizer é propiciando a mudança de estado, né? Perturbando o sistema, ele vai pular em todos os microestados com a mesma probabilidade. Então, se todos os microestados têm a mesma probabilidade, mas existem 10 na 29 maneiras de eu conseguir o estado N50, mas só existe uma maneira de eu conseguir o estado 1, é 10 na 29 vezes mais provável que eu chegue nesse estado, depois de algumas perturbações ali da caixa com as moedas, do que se eu chego nesse estado. Quer dizer, se eu fizer, pensando só nos dois, né? Se eu perturbasse e verificasse o estado do meu sistema 10 na 29 vezes, né? Aqui eu teria que somar todas as multiplicidades, né? Para ter a multiplicidade total, né? Mas como 10 na 29 é muito maior que todos os outros, vamos pensar só no 10 na 29. Então, se eu perturbar o meu sistema 10 na 29 vezes, ou se eu perturbar e medir o estado do meu sistema 10 na 29 vezes, só uma vez eu vou encontrar esse estado. Certo? Na grande maioria das vezes, esmagadora maioria, eu vou obter o estado N50. Então, o estado mais provável, muito mais provável, é esse. Por quê? Porque tem uma quantidade muito grande de modos com que eu posso mexer nas minhas moedas de maneira a obter N50. Mas só existe uma maneira de aqui é N0, né, que eu estava falando. Só existe uma maneira de eu obter zero caras, que é botar todas viradas para baixo. Então, isso faz com que o sistema seja muito mais provavelmente encontrado nesse estado que nesse. Então, a segunda lei da termodinâmica, que diz a entropia tende ao máximo, na verdade, a maneira, é claro, é porque historicamente se inferiu essa ideia muito antes de se conhecer a ideia desenvolvida por Boltzmann dos micro e macro estados, né? Mas a maneira mais clara de colocar a segunda lei deveria ser: o sistema migra para o estado, ou é muito mais provável encontrar o sistema no estado que tem maior multiplicidade, simplesmente por uma questão estatística e probabilística. É muito mais provável, ou existe muito mais maneiras do sistema ter 50 caras do que dele ter zero caras. Então, é muito mais provável, se eu faço muitas realizações do sistema, né? É muito mais provável encontrar sistemas a N50 do que a N1, tá?
Então, se eu faço, nem dá para desenhar isso, né? Quer dizer, dá, mas não está correto, né? A escala, né? Se eu fizesse um gráfico da multiplicidade em função de n, aqui 100, aqui 50, tá? Aqui 0, olha. Aqui isso vai a 10 na 29, tá? Então, vamos colocar assim, fora de escala. Tá? A escala está errada. Mas o que acontece? Aqui tem um pico, 10 na 29, que rapidamente cai muito e que chega a 1 nos extremos. Certo? A área desse gráfico, que é só uma normalização, né? Mas a área desse gráfico aqui estaria me dizendo a multiplicidade total. E a probabilidade de eu encontrar um estado, então eu poderia transformar esse gráfico em probabilidade, simplesmente dividindo esse gráfico aqui por um fator constante. Então, basicamente, isso é um gráfico de probabilidade. Certo? A única diferença é que no gráfico de probabilidade a integral seria 1, mas. Certo? Então aqui o número de caras, de novo. No caso aqui, como é uma função contínua, o correto é dizer que isso é uma densidade de probabilidade. Mas tudo bem. São detalhes técnicos que a gente não precisa discutir agora, mas é bom chamar a atenção. De novo, está fora de escala, tá? Mas então o estado 50 é muito mais provável que todos os outros. Isso aqui tá no, é um pico absurdo, né? Em escala logarítmica ele seria 29 e o do lado seria 20, né? Um próximo aqui seria 20, tá? Então isso aqui é uma escala absurda, né? Bom. Essa largura, tá? A gente não vai poder demonstrar isso aqui agora, mas essa largura é proporcional à raiz de n. Então, quanto maior o n, mais estreito vai ficando o pico. Quer dizer, mais pronunciado ainda é o estado, o estado de maior multiplicidade. Certo? Então, isso nos leva à ideia de que, olha, a gente sabe onde a gente vai encontrar o sistema, na maior parte das vezes. Pode ser que, eventualmente, depois de 10 na 30, 10 na 40 realizações, eu encontre uma vez o sistema aqui, com 40 caras e 60 coroas. Mas a grande esmagadora da maioria das vezes, o sistema vai ser encontrado em 50. Tá? Então, as ideias do Boltzmann vão no seguinte sentido: a entropia é uma medida da probabilidade termodinâmica. S é função de ômega. Além disso, a gente viu lá na máquina de Carnot, no teorema de Clausius e tal, a entropia é aditiva. Se eu tenho um sistema composto de dois subsistemas, a entropia total é a soma das entropias individuais. Mas a quantidade de macro e microestados a quantidade, né? Vou botar assim.
É multiplicativa. Né? Se eu ponho se eu junto dois sistemas, a quantidade de combinações que eu vou ter é a quantidade de elementos de um vezes a quantidade de elementos do outro. Então. Bom, então eu tenho essas propriedades, né? S é igual SA mais SB, se eu junto dois sistemas, ômega é ômega A vezes ômega B, e eu estou supondo que a entropia é função da multiplicidade. Bom, qual é a função que contempla essas características, né? Quer dizer que eu. Qual é a forma funcional desse S que aplicado numa multiplicação vai me dar uma soma? O logaritmo, né? Você sabe disso, né? Então, a proposta de Boltzmann é que a entropia é o logaritmo da multiplicidade. E a relação entre as duas se faz através de uma constante de proporcionalidade, que é a constante de Boltzmann. Então, nota que nesse caso, a multiplicidade, a gente ouve muito falar de maneira informal, né? Ah, que a entropia mede a desordem do sistema. Mas o que que é essa desordem exatamente, né? O que que a gente está querendo dizer com isso? É correto falar nisso, né? Na verdade, não é simplesmente a desordem, né? O que é a desordem, né? Na verdade, o que a gente está tentando dizer é que a entropia mede a multiplicidade de um microestado, a multiplicidade de um macroestado num determinado sistema, né? Quer dizer, o sistema vai para aquele estado que tem o maior número de configurações que correspondem a esse estado, ou na linguagem que a gente acabou de introduzir, o sistema é muito mais provavelmente encontrado naquele macroestado que tem a maior multiplicidade. Simplesmente porque se todos os microestados, todas as maneiras de tu arranjar as partículas do sistema têm a mesma probabilidade, aquele macroestado que tem maior multiplicidade vai ser encontrado um número muito maior de vezes, né? Então, a gente poderia, vou fazer uma analogia, tá? Vou fazer um diagrama, que é só uma analogia, tá? Mas que não está errada, né? Se a gente estivesse pensando no espaço de configurações do sistema. Imagina que cada caixinha aqui representa um estado do meu sistema, tá? E na medida que o meu sistema evolui, ele vai pulando aleatoriamente de uma caixinha para outra. Certo? E as caixinhas rosas são microestados que correspondem a um macroestado, e a caixinha azul é um outro microestado. Então, aqui o rosa é um macroestado de multiplicidade 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, né? E o azul é um macroestado de multiplicidade 1. Bom, eu não estou citando os outros, né? Mas se o sistema está pulando, né? Aleatoriamente, né? Então, cada caixinha representa uma configuração em todas as variáveis pertinentes ao sistema, né? A maneira correta de pensar nisso seria pensar num espaço de fase 6n dimensional, mas eu estou só fazendo uma analogia para a gente pensar. O sistema vai pulando de uma caixinha para outra, tá? É claro, uma vez que o sistema está aqui
Nessa caixinha, essas coordenadas especificam o macroestado do sistema. Bom, é muito mais provável encontrar ele no estado rosa do que no estado azul. Certo? É esse o argumento que a gente está desenvolvendo, que a gente desenvolveu até agora. Porque todas as caixinhas são igualmente prováveis, todos os microestados são igualmente prováveis, mas um número maior de quadrículas aí corresponde ao macroestado rosa. Então, se ele está pulando aleatoriamente entre todos, eu vou encontrar ele muito mais vezes no rosa que no azul. Certo? Então, isso é uma percepção muito interessante, né, e muito esclarecedora sobre a entropia, né? Certo? É um fenômeno que só acontece em sistemas de muitas partículas. No sistema lá com três moedas, já parecia um pouco, né? A configuração com duas caras era mais provável que três caras. Mas quando a gente vai para 100 moedas, explode, né, uma das configurações, né, tem uma multiplicidade muito maior. Agora tu imagina a gente fazer essa mesma análise para 10 na 23 partículas, certo? Então eu poderia encontrar todas as partículas, todas as 10 na 23 partículas no mesmo estado? Poderia, mas qual é a probabilidade disso em comparação com os outros microestados de configuração dessas 10 na 23 partículas, né? Então tem situações que, embora sejam possíveis, por exemplo, todas as partículas de tinta se encontrarem no voltarem para o mesmo canto do copo, né? Embora essa configuração seja possível, ela é terrivelmente improvável. E por isso que a gente nunca observa isso. Agora vamos tentar juntar isso com as ideias que a gente trouxe até agora da termodinâmica, né? E vamos pensar então dois sistemas. Em contato e equilíbrio térmico. Certo? Então, eu tenho energia do primeiro, energia do segundo. Aqui tem multiplicidade do primeiro, multiplicidade do segundo, né? Energia total, o sistema está isolado, né? Só tenho esses dois sistemas. E a multiplicidade. Vamos colocar assim, multiplicidade do sistema 1 com energia 1, multiplicidade do sistema 2 com energia 2, né? Supostamente a multiplicidade muda com a quantidade de energia, né? Todos os microestados são igualmente prováveis. Então, isso também significa, ou dá para interpretar isso, que o sistema fica ao mesmo tempo em cada microestado. Certo? Bom, então o que o sistema faz, né? O que o sistema faz, não, mas o sistema evolui de modo que ele maximize o número de a multiplicidade dos estados, né? Então ele evolui no sistema no sentido de maximizar quer dizer, ele vai atingir uma configuração que é a configuração máxima de multiplicidade, né? Como a gente acabou de falar. Então eu poderia dizer, por exemplo, eu estou supondo que que a multiplicidade dos meus estados só depende da energia, certo? Então eu poderia dizer, olha, se eu derivar a multiplicidade de estados com relação a uma das energias, como é um máximo, isso vai dar zero. Então,
prosseguindo, né? Quer dizer, eu quero achar um máximo. O meu sistema tem uma multiplicidade, de maneira que ilustrativa, tem uma multiplicidade que varia com a energia, né? É multidimensional, né? Tem duas energias, mas então eu quero achar o máximo disso com relação à energia. Poderia ser com relação a qualquer uma delas. Então eu derivo, vou achar o máximo, certo? Bom, isso me dá. Aqui é função de 1. Certo? A gente tem ainda, como o é igual a o mais o 2 constante, du é zero, que significa que du1 é igual a menos du2. Então a gente ainda pode escrever. Isso vai me ser útil para substituir, como isso é função de u2, eu gostaria de ter du2 aqui embaixo, né? Então eu posso escrever essa equação 1 uma maneira, uma propriedade que a gente costumo usar é a seguinte, vou botar em outras variáveis aqui só para botar uma observação, né? Derivada logarítmica, né? O que que significa isso? Isso é 1 sobre y dy dx. Então, quando a gente tem uma coisa desse tipo, a gente costuma escrever dessa forma, né? Então, o que a gente tem ali em cima, a gente poderia escrever assim: dln de ômega 1 sobre du1 é igual dln de ômega 2 sobre du2. Mas a nossa premissa lá no início é que o sistema estava em contato e equilíbrio térmico. Então a gente chegou a uma conclusão aqui, né, de que essa derivada logarítmica da multiplicidade com relação à energia é igual para os dois sistemas. Olha, isso de alguma forma deveria se refletir nisso, porque foi a nossa premissa inicial, né? Então, o que a gente poderia dizer aqui, né, é que se o S é igual a KLN disso, né? Então, o que a gente tem aqui é que D é igual. E foi justamente isso que a gente tinha lá no início, né? Só que a gente falava do inverso. A temperatura. Então, de fato, claro, isso não foi uma demonstração, né? Eu estou só tentando juntar dois argumentos independentes, né? O argumento que a gente tinha lá da termodinâmica, certo? E agora o argumento baseado no que a gente acabou de desenvolver, né, de que isso seria entropia. E a gente vê que realmente, tanto a manifestação da entropia como uma função da multiplicidade dos estados é coerente com o que a gente imagina como sendo a temperatura. E justamente a temperatura que estabelece que os dois sistemas estão em equilíbrio.
Então, é importante porque, na verdade, se vocês olham umas aulas atrás, a gente chegou até aqui por um caminho completamente diferente. E agora a gente está chegando ao mesmo ponto através dessa definição, né, dos macroestados e da multiplicidade desses macroestados e do equilíbrio térmico e tal, né? Então, são dois caminhos bem diferentes que levam à mesma conclusão e que, na verdade, são complementares. E que é justamente o grande elo de ligação entre a termodinâmica e a mecânica estatística. Certo? Então, eu acho que com isso a gente conclui esse curso de termodinâmica, uma área muito extensa, é muito madura, tem muitos anos de trabalho, mas foi possível apresentar o básico, digamos assim, o que vocês precisam saber para prosseguir pensando nessas ideias da termodinâmica, que são muito gerais, são muito abrangentes e são muito bem estabelecidas. Então, tem uma força muito grande dentro da física. Então, obrigado por terem assistido até aqui.